Mais uma vez, Bolsonaro foi para a televisão ou para mentir ou para se vangloriar de méritos que não são dele. E a gente vai atacar ponto por ponto cada uma das mentiras, né? E cada vez que Bolsonaro tomou méritos para si que não são seus, neste vídeo, logo depois que você aí já deixar a sua mitada no botão aí de se inscrever no canal, no sininho para receber as notificações. E sem mais delongas, vamos direto pro discurso. Bom, primeiro, senti muito por cada vida partida, né? Bom, claramente aqueles momentos que o Bolsonaro tá lendo, né, e que ele não tá sendo sincero e que tá tentando forçar a barra e sendo cínico quando sempre deu frases minimizando a pandemia, minimizando o sofrimento daqueles que perderam seus familiares, daqueles que perderam seus entes queridos nesse momento difícil. Quarto país que mais vacina. Dizer que o Brasil é o quarto país que mais vacina é a mesma falácia que dizer que o Brasil é o quinto país que mais prende no mundo. É óbvio que a gente vai estar no topo de várias estatísticas mundiais porque nós somos um dos países mais populosos e um dos maiores países. Ter em números absolutos, né? Vacina não significa absolutamente nada se nós não temos em números proporcionais. Ah, mas o Brasil é muito maior do que outros países que já vacinaram proporcionalmente. Ainda assim, o Brasil sempre foi o primeiro país nas campanhas de vacinação. E por isso que as empresas buscavam o Brasil, né? Por isso que a Pfizer ofereceu suas primeiras doses para o Brasil, justamente para ser case do seu produto, porque na pandemia, pesquisem, na epidemia de H1N1, né? O Brasil foi um dos primeiros a estruturar o seu sistema de vacinação e possui um dos melhores sistemas de vacinação e de distribuição de vacina do mundo. O nosso atraso na vacinação não foi devido à nossa capacidade, falta de capacidade, né? Falta de capacidade técnica, falta de preparo, falta de estrutura. Nós temos uma das melhores, se não a melhor estrutura de vacinação do mundo. Infelizmente, faltou dose para vacinar, então, de fato, né, nos países proporcionalmente, nós estamos em 55º, né, lá atrás, lá na lanterninha, né, dos países que já estão aí retomando a sua atividade econômica e estão acelerando a sua vacinação, ainda que não tivessem acesso a contratos tão cedo de vacina como o Brasil teve a oportunidade de firmar. Então, tratar de número absoluto é a mesma coisa de se vangloriar, olha, nós somos, sei lá, o quinto país de maior território do mundo. Tá aqui que isso quer dizer? É o quinto país mais populoso do mundo, tá? O que isso quer dizer em termos de competência de política pública? Absolutamente nada, né? 100 milhões de doses, né? E ignorando completamente o fato de que dessas 100 milhões, 66 milhões são do Instituto Butantan, que Bolsonaro tentou diminuir a sua credibilidade, que tentou sabotar, chamou de vacina, falava que não ia contratar, mesmo depois de aprovada pela Anvisa. E, aliás, ele cita a Anvisa, né? Todas as vacinas aprovadas pela Anvisa. É como se fosse algum mérito dele, alguma aprovação por parte da Anvisa. E como se também a Anvisa fosse exemplo, né, de eficiência, exemplo de velocidade, exemplo de critérios técnicos, quando a gente sabe que tem vários produtos internacionais e várias empresas que não entram no Brasil justamente por lentidão, falta de eficiência da Anvisa, que agora o Bolsonaro tanto quer se vangloriar que tem um trabalho técnico, que tem um trabalho profissional. Infelizmente, a Anvisa não é exemplo de agência reguladora, pelo contrário, é um dos maiores exemplos de ineficiência e de problemas na regulação que nós temos no Brasil e de inclusive proteção de reservas de mercado, proteção de oligopólios e de monopólios com base em barreiras regulatórias, né? Também colocou que ele não manteve ninguém em casa, como se fosse algum mérito não ter adotado nenhuma medida de distanciamento e de isolamento social, né? Nós temos a comprovação de que, aliás, nós já temos hoje estudos que mostram que o distanciamento social, né, diminui a contaminação em até 41%, ou seja, salva vidas. E mais do que isso, o distanciamento social também recupera a economia mais rapidamente, porque quanto antes você adota essas medidas, ou tivesse adotado no ano passado, antes as coisas poderiam estar reabertas e poderiam estar funcionando, principalmente com testagem em massa e com vacinação. Todos os estudos, né, para quem gosta de liberalismo, para quem gosta de economia, todos os estudos da economia apontam e são consensuais em dizer que o quanto antes você toma medidas rigorosas de distanciamento, antes você se retoma, você volta da pandemia. E o que causa crise econômica, o que causa quebradeira, não são as medidas de distanciamento social e de restrição, é a pandemia em si. Com a pandemia, as pessoas querem naturalmente circular menos. Vejam países que não adotaram restrições obrigatórias, mas que recomendaram aos seus cidadãos que ficassem em casa, que evitassem aglomerações. O Japão é um dos maiores exemplos disso. As pessoas, por iniciativa própria, por não querer se contaminar com o vírus, evitam o máximo possível sair de casa. Sai de casa aquele que precisa trabalhar para sobreviver. E mais do que isso, o mercado internacional e nacional desvaloriza moedas mais fracas, como a do Brasil, né, como a moeda brasileira, como
como real, mandando para investimentos mais seguros. O sujeito não vai abrir uma padaria no meio da pandemia, o sujeito não vai abrir uma fábrica no meio da pandemia, o sujeito não vai tirar dinheiro dos Estados Unidos, da Europa ou da Ásia para mandar para um país em desenvolvimento ou subdesenvolvido como o Brasil no meio da pandemia para arriscar o seu capital. Ele vai manter aquele dinheiro parado ou investido numa coisa muito segura. E não tem nada mais seguro, né? Não tem moeda mais segura. Claro que você tem investimentos outros mais seguros, reservas de valor, ouro, etc. Mas não tem investimento mais seguro em termos de moeda do que você valorizar dólar ou euro no momento de pandemia. Por isso também que a própria pandemia que gera a crise econômica e não as medidas de distanciamento. Prova disso é a Suécia. A Suécia não adotou medidas de distanciamento, diferente dos países vizinhos, e agora tem um número de mortes muito maior, até chegou a ser 20 vezes maior do que da Noruega, e demorou mais a se recuperar, está demorando mais a se recuperar economicamente. A pancada econômica foi maior na Suécia do que em países que adotaram medidas de distanciamento social, né? E aí ele colocou que 190 bilhões ele pagou em auxílio emergencial, tantas vezes mais que o Bolsa Família. Pera aí, vamos lembrar que o auxílio que o Bolsonaro tinha proposto era de R$200, muito inferior a esse que agora ele quer tomar os créditos. Se não fosse o Congresso Nacional garantir o mínimo para a existência, né, da sobrevivência dos cidadãos nesse momento de crise, estariam no ano passado sobrevivendo com R$200, como aliás agora o Bolsonaro está pagando R$250 de auxílio, quando isso aí mal dá para comprar um botijão de gás, a inflação chegando a 80% no óleo, 50% no arroz, puxada pelo preço dos alimentos. Bares, restaurantes e eventos, né? Nós estamos ajudando, não foi o governo federal que aprovou medidas de auxílio, principalmente o setor de eventos, pelo contrário, o governo federal foi contra a medida de socorro que nós votamos na Câmara dos Deputados e que depois o governo foi obrigado a adotar, né, por imposição de força do Congresso Nacional. E mais, olha que engraçado, Bolsonaro falando do Pronampre, né, do programa de crédito para pequenas e médias empresas, primeiro, ignorando que a taxa de juros a pedido do governo para esses empréstimos subsidiados subiu, né, saiu de 1,75% mais Selic para 6,7% mais Selic, disparou os juros desse programa de socorro, que deveria ser um programa de socorro, mas que no final virou, né, a agiotagem do governo com esse aumento de juros, e ainda se vangloriando de um projeto que não foi aprovado pelo governo, pelo contrário, foi aprovado por um oposicionista do governo, que foi a deputada Joyce Hasselmann, a autora do projeto do Pronamp, e que agora Bolsonaro vai na televisão se vangloriar de um projeto que foi aprovado por uma deputada que faz oposição a ele. PIB superior a 4%. Meus amigos, vocês sabem o que significa PIB crescer 4%? Significa um crescimento real da economia de 0,4%. E por quê? Porque como nós caímos muito no ano passado, neste ano, se o Brasil não crescer nada nos trimestres, se um trimestre em relação ao outro nós não tivermos crescimento nenhum, o chamado efeito estatístico, aquele crescimento que é só no número, mas não na realidade, não tem geração de riqueza na realidade, é apenas um número em comparação com o ano passado, faria com que nosso PIB crescesse 3,6%. Ou seja, 3,6% já é o que a gente cresce se a gente não crescer nada. Se a gente não cair, a gente já vai crescer 3,6%. 0,4% é a estimativa que Bolsonaro está colocando de crescimento real. Quando, segundo o estudo da IBRE, FGV, a gente poderia crescer 7,5%. Além dos 3,6% de efeito estatístico, a gente poderia estar crescendo muito mais caso a vacinação tivesse adiantada em 70% da população até o final do primeiro semestre, que está chegando agora, e que poderia muito bem essa meta ter sido cumprida caso Bolsonaro tivesse assinado o contrato com a Pfizer e também com a Sinovac, ambos contratos oferecidos ainda em 2020, metade de 2020, até antes, março de 2020. Avançando privatizações, piada, né? Até agora o governo federal entregou uma estatização, que foi a Nave Brasil, e com a privatização da Eletrobras entregou mais empresas estatais ainda, criadas para gerir, né, Itaipu e outras usinas, e um déficit, um rombo de 24 bilhões na conta de luz, com risco de apagão e com aumento nos produtos, né, decorrentes desse aumento na conta de energia passado por esse monte de jabuti que foi aprovado, esse rombo de 21 bilhões aprovado pelo governo Bolsonaro na privatização da Eletrobras. E as estatais que dão lucro? As estatais dão lucro desde o governo Temer, quando ele aprovou a lei das estatais, e isso não tinha absolutamente nada a ver com o governo Bolsonaro, sem falar que estatal não deveria nem dar lucro, não deveria existir, deveria ser privatizado, e maior parte das estatais poderiam ser privatizadas por decreto, sem aprovação do Congresso Nacional, mas Bolsonaro não privatiza. Codevasf, por exemplo, que é o escândalo do Tratolão, o mensalão bolsonarista, porque, claro, está colocando ali os seus amiguinhos do Centrão, simplesmente para se manter no poder e não para promover uma agenda de país. Ou mesmo a TV Lula, que ele não privatiza, para ter agora como TV Bolsonaro, dando vivas a ele aí e mantendo esse estilo de propaganda de União Soviética, que é o próprio Estado tendo programa de televisão
decisão para ficar vangloriando ali o seu grande líder. Muito bem, essa ali foi a análise ponto por ponto do discurso do Bolsonaro. Permanecemos atentos e defendendo firmemente o impeachment de um dos piores presidentes da República que nós já tivemos.